acho que o meu maior exemplo de luta pela equidade é a reconexão de si. É quando a gente se reconecta e consegue expandir a nossa voz, conquistar confiança, autoconfiança dentro de um mercado e de uma sociedade predominantemente masculina. E quando eu falo de mercado e falo de sociedade, eu falo também do meu trabalho, do meu apoio junto à Sou Segura, que é uma instituição que fortalece o papel da mulher, a voz da mulher no mercado de seguros. E quando a gente fala de fortalecer, a gente não está somente falando sobre força, mas sobretudo sobre protagonismo. Qual o nosso protagonismo dentro desse mercado? A importância da voz feminina dentro do mercado, dentro da sociedade, é você ter a oportunidade de olhar os fatos, olhar as oportunidades que se apresentam, até mesmo os desafios, num formato mais sensível. A voz da mulher, ela tem sensibilidade. E o mercado, para ele alavancar negócios e para ele fazer diferentes negócios, precisa dessa sensibilidade. Uma voz curiosa, que sabe fazer perguntas e que sabe exatamente analisar os pontos cegos dentro desse mercado, dentro dessa sociedade. Então, eu enxergo a voz feminina extremamente relevante com esses pontos, com esses tópicos. É sensível, é uma voz sensível, é uma voz que olha o todo e é uma voz que não deixa passar pontos cegos. A importância da minha voz hoje, no espaço que eu atuo, é uma voz que sabe falar no como. As pessoas ficam muito preocupadas em trazer uma voz que fale o quê. E eu acho que é extremamente relevante dentro desse mercado que eu tenho tentado praticar, principalmente mercado, sociedade, nos locais onde eu busco me conectar, busco aprender, busco me desenvolver, ter uma voz, mas uma voz que traga reflexão, uma voz que proporcione às pessoas refletir sobre aquilo que elas podem fazer, sobre aquilo que elas podem entregar, sobre aquilo que elas podem trazer de diferente para dentro do contexto. Então, eu trago sempre uma voz que proporciona um como fazer diferente, uma voz do como que nós podemos contemplar todas as pessoas que estão presentes, dentro do nosso dia a dia, dentro do nosso cotidiano.